Bom dia, pessoal. Então, agora, estou aqui fazendo com vocês a resolução da lista de exercícios 2, tá? Da nossa disciplina de introdução à tecnologia de alimentos, tá? O que que a gente tem aqui para a gente começar é a resolução do exercício, como eu estava falando para vocês, tá? Então, o exercício 1 a gente já resolveu na última aula, mas eu vou colocar aqui o caminho que a gente usou para fazer a resolução dele, para que isso fique claro para todo mundo, tá? Então, o que que a gente usou? Bom, primeiro, a gente tinha como informação que o tempo de meia-vida, né? Então, a gente tinha o tempo de meia-vida, foi dado como sendo 30 minutos, tá? A gente tinha que isso foi calculado a uma temperatura de 90 graus centígrados, tá? E aí, a gente responde a pergunta: qual é o valor de D a 90 graus, tá? Ou o D90, ok? Então, a gente tem que responder essa pergunta, e para a gente responder essa pergunta, a gente tem que ter alguns conceitos claros na nossa cabeça, tá? O primeiro deles é: o que é o tempo de meia-vida? Bom, tempo de meia-vida é, por definição, tá? Ele vai ser definido como o tempo necessário para reduzir a dada concentração sua metade, tá? Então, o que que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer que se o N zero é igual a 1, o meu NF, o N, simplesmente, tá? Vai ser igual a meio, tá? E com isso em consideração, eu vou poder escrever com mais propriedade que a nossa equação, o tempo, né? Ele vai ser igual a quem? Vai ser igual a D a 90 graus, tá? Esse D a 90 graus vai ser multiplicado pelo log de quem? O log da concentração inicial, né? O N0, tá? E o N, vamos chamar de NF, vai? Então a gente escreve assim, tá? Pela nossa equação, a gente tem este cenário aqui, tá? Onde a temperatura, o tempo, desculpa, de processamento a 90 graus vai ter esse efeito. Então, a gente vai escrever agora que a gente tem os dados, certo? Então, a gente vai escrever que o tempo de 30 minutos, tá? Ele vai ser igual ao nosso D, 90 graus, que eu não sei, é o valor que eu quero encontrar, vezes o log de quem? Log da minha concentração inicial, que é 1, ou qualquer valor que eu queira, e o log da concentração final 2, que é meio ou qualquer valor que seja a metade do valor inicial. Então, se eu escolhi 1, vai ser meio, se eu escolhi 2, vai ser 1, tanto faz, tá? É isso que eu quero escrever. Ok? Então, a gente vai ter este número, essa fórmula aqui que a gente vai escrever dessa maneira, tá? Então, uma vez que a gente tem essa equação, a gente vai resolver a equação e a gente vai encontrar, então, que o valor D, tá? 90 graus, ele vai ser igual a, desculpa, 30, né? Dividido pelo log de 2. Então, a gente reescreve isso como sendo 30, tá? Dividido pelo log de 2, que é 0,301. E aí, a gente vai ter que este valor vai ser igual a 99,66 minutos, tá? Então, a gente sabe que o tempo necessário para reduzir uma determinada população em 90%, tá? Ou seja, um ciclo logarítmico a 90 graus para esse exemplo, para essa atividade, é de 99,66 minutos, tá? Então, a gente resolve isso e encontra esse valor.
No segundo, na segunda parte, a gente já encontrou aqui, né, o valor de, encontramos o valor do D, 90 graus, tá? Aqui, ó, D é 90 graus, 99,66. E agora a gente tem um cenário onde eu quero saber a redução da concentração inicial em 40%, tá? Então, a gente tem que enxergar algumas coisas, tá? Primeiro, que uma redução 40% significa uma concentração final igual a 60%, né? A concentração inicial, tá? Ok? Então, a mesma coisa que eu escrever nesse caso, que o meu N0 é igual, por exemplo, a 100. Tá? Eu vou mudar um pouquinho. E o NF é igual a zero. Então, aqui a gente tem um cenário um pouco diferente, mas, afinal de contas, o resultado que a gente vai obter é mais ou menos o mesmo. Tá? O que vocês esperam? A gente espera que esse valor que a gente vai encontrar aqui, ele seja ligeiramente menor, né, do que o valor de... desculpa. Que o valor do tempo de meia-vida, afinal de contas, a minha redução de concentração ela é um pouco menor, tá? Então, eu vou escrever aqui o meu tempo, ele vai ser igual a quem? Ao D, tá? D a 90. E eu já tenho esse valor, mas eu vou escrever de novo a equação, só para a gente não esquecer certinho o que está acontecendo, tá? Eu vou escrever a fração onde eu tenho 100, porque é o valor que eu quis usar. Tá? Eu só quero que vocês vejam que o valor em si, o valor absoluto não importa, o que importa é a relação entre eles. Okay? Então, eu vou ter a equação que eu vou reescrever desta maneira. Tá? Eu tenho a minha temperatura, meu tempo, desculpa, como sendo D90, e este é o cenário que a gente tem para avaliação desse exemplo. Tá? Daí, uma vez que a gente tem esse exemplo, a gente pode, então, resolvê-lo, tá? Então a gente vai ter que o nosso tempo ele vai ser igual a 99,66, que é o meu D a 90 graus, tá? Vezes o log, né? Do meu valor 100 sobre 60, tá? Esse valor eu já vou colocar aqui para vocês, que é 1,666, tá? Um pouco do valor aproximado. Então a gente tem este modelo aqui, tá? Opa, ficou muito grande, tá? Ok? Por sua vez, este valor que a gente tem aqui, ele vai, quando a gente resolve, tá? A gente vai resolver. E a gente vai encontrar um tempo que vai ser igual a 22,10 minutos, tá? Então, eu vou encontrar o tempo máximo de processo, o tempo máximo que eu tenho, que eu posso processar o meu alimento, para ter uma redução máxima de, opa, 40% na atividade, na concentração desse determinado componente de interesse. Beleza? Entenderam? Tá? Então, isso aqui resolve o nosso exercício 1, tá? Essa questão resolve o exercício 1, então a gente consegue encontrar a concentração, né? Desculpa. O tempo D como 99,66 minutos, tá? E o tempo de processamento máximo para ter uma redução de atividade de 40% como sendo 22 minutos, 22,10 minutos, ok? Beleza, então vamos lá resolver a questão número 2, tá? Então a gente pode colocar aqui, né? Nosso exercício 2, tá? Exercício 2, tá? O enunciado do exercício 2, né? Deixa eu abrir aqui para a gente ver. Desculpa aí, minha garganta está um pouco ruim. Bom,
Exercício 2, tá? A gente tem aqui o enunciado como sendo: foi verificado que a reação de inativação de uma determinada enzima era de primeira ordem, tá? Sendo a constante da reação K igual a 0,1919 para menos 1 a 85 graus centígrados. Qual o valor de D a 70 graus? Tá? Se o valor de Z é 22, qual a porcentagem de atividade da enzima se o produto é submetido a um tratamento térmico equivalente a 75 graus centígrados por 15 minutos? Tá? Então, a gente tem aqui, ó, um cenário que foi apresentado para a gente, tá? Que coloca essa situação. Tá? O que, que a gente tem aqui no exercício 2? Bom, primeiramente, a gente tem que o nosso parâmetro que a gente tem é K, tá? Ele é 0,1919 minuto elevado a menos 1. Tá? Desculpa, eu não consigo colocar o elevado aqui. E não funciona, tá? Mas é isso. Não tem sobrescrito aqui para usar. Tá? Em que condição? Esse valor foi obtido a uma temperatura de 85 graus centígrados. Tá? Eu sei também que o valor do Z, ou seja, a temperatura necessária para que a velocidade de reação se altere em 10 vezes, é 22 graus. Tá? E aí eu quero encontrar o valor de quem? O valor do B, tá? A 70 graus centígrados. É o que eu quero encontrar. Tá? É o valor que está sendo pedido pelo enunciado, pelo nosso questionário, pela nossa questão. Ok? Bom, então aí a gente vai ter um cenário onde a gente pode escrever, né? Pode reescrever aqui, que usando as equações, que é colocar as equações que a gente vai precisar, tá? A gente vai ter aqui o D, uma dada temperatura, tá? Vamos colocar o D como temperatura. Ele vai ser igual a quem? Ao logaritmo natural, tá? E a gente vai usar o ln, não se esqueçam disso, tá? O ln tem um valor que é 10, e ele é dividido por k, pelo nosso k, tá? Então, o k, ele vai correlacionar, ele vai montar essa relação, né, que a gente precisa, ok? A gente pode escrever aqui que o D, a uma dada temperatura, vai ser definido por estes parâmetros aqui, tá? Eu tenho K, então eu consigo resolver, né, e encontrar o D na minha temperatura. Mas o D em que temperatura a gente já vai... Qual que é a minha temperatura que eu obtive o K? É 85 graus. Então eu posso escrever que o D, a uma determinada temperatura, que no meu caso é 85, tá? Ele vai ser igual a quem? Ao ln de 10, tá? Dividido pelo meu K, que é 0,1919, ok? Isso vai dar um valor para mim? Dá 11,99 minutos, tá? Também conhecido como, essencialmente, 12 minutos, tá? Mas vamos deixar aqui assim, porque isso tem umas implicações um pouquinho maiores, assim, tá? Eu vou colocar aqui o valor que a gente encontra para o D é 85, ok? Então, a gente encontrou que o D é 85, é 12 minutos aproximadamente, tá? Aí eu tenho que responder outra parte da questão, que é qual que é o valor do D a 70 graus centígrados, tá? Então eu tenho o D que eu calculei para 85 e eu tenho que determinar o D para 70, ok? Como que eu vou fazer esse cálculo? Como que eu vou encontrar esse valor do D a 70 graus? Bom, eu vou encontrar esse valor usando a nossa equação para cálculo para determinação do nosso valor de D, né, a uma determinada condição, tá? Então, o D a uma determinada temperatura, ele vai ser dado, né, a gente conhece a equação, mas eu vou escrever ela aqui para a gente, tá? Uma temperatura de referência, ok?
Vezes quem? Vezes 10 elevado a, tá? Elevado a quem? Elevado a uma divisão, que é a diferença. É a diferença entre a temperatura de referência menos a minha temperatura de interesse, tá? Dividido pelo meu valor de Z. Ok? Então, com isso, eu consigo escrever a equação desta maneira, tá? E a gente tem aqui a equação. Ok, a gente tem a nossa equação aqui e eu vou então fazer e substituir os valores, tá? Então eu vou reescrever a equação com a substituição dos valores, onde o que eu quero encontrar? Eu quero encontrar o meu D a 70 graus, tá? Ele vai ser igual a quem? Vai ser igual ao valor do D, a 85, que eu acabei de calcular, que é 11,99, tá? Vezes quem? Vezes 10 elevado a. Vou escrever temperatura menos temperatura de referência menos a minha temperatura, tá? Dividido pelo meu Z, que é 22, tá? Vou reescrever a equação, ela vai ficar com os parâmetros, ela vai ficar escrito desta maneira, tá? Então a gente tem a nossa equação aqui, onde meu Z é 70 graus, ele vai ser dado como sendo este valor. Tá? Então, a gente tem, encontra esse valor. Tá? A resolução dessa equação vai trazer para a gente, né, o valor que eu vou reescrever. Então, resolvendo esses valores, né, a gente faz a diferença aqui em cima, vai ficar 11, vai ficar aqui 11,99 vezes 10 elevado a 15 dividido por 22. Tá? Então, a gente vai encontrar o valor, no fim das contas, onde o meu D de 70 graus centígrados, tá? Ele vai ser igual a 57,19 minutos, tá? Então eu consigo dizer para vocês que agora, né, o nosso valor de D a 70 graus é 50,19 minutos, tá? Então com isso a gente resolve uma parte do exercício, né? Porque o exercício está pedindo primeiro qual que é o valor do D a 70 graus. E quanto eu vou ter de atividade se eu submeter o meu produto por 15 minutos a 75 graus? Então, o que que eu tenho que fazer? A gente vai ter que recalcular, encontrar o D a 75 graus. Então, eu vou chegar e calcular de novo aqui, tá? Eu vou fazer agora da maior forma mais rápida, para que a gente consiga importar um pouquinho o tempo, só porque vocês já estão entendendo como é que funciona a mecânica aqui, tá? Com 75 graus, tá? Ou seja, o D é 75, o que eu quero achar, e eu vou encontrar o D de referência. Qual que é o meu D de referência? Tanto faz, eu posso usar o 57,19, que eu acabei de calcular, e aí minha temperatura de referência é 70 graus, ou eu posso usar o 85, né? O D é 85 graus, onde é 11,99. Eu vou usar o 11,99 porque eu prefiro trabalhar com esse valor, né, que vai estar na fração aqui, tá? Eu prefiro trabalhar com um valor que é positivo, tá? Mas é só uma questão matemática aí de preferência. O valor é o mesmo. É para dar a mesma coisa, tem que dar a mesma coisa, não é para ser diferente, tá? Então, a gente vai ter aqui, né? Opa, desculpa. O valor aqui que a gente vai achar, tá? A gente vai resolver esta equação aqui, tá? E o valor que a gente vai encontrar, né? Ele vai ser. Desculpa aí, pessoal. Minha garganta está ficando meio ruim. Então a gente vai fazer, né, aí com a conta, tá? E vai encontrar o valor que vai ser. Que vai dar, né,
tem que dar um número menor do que 70, do que a 70 graus, porque a gente sabe, com o aumento da temperatura, o valor tem que ser um pouquinho menor. Então, nesse caso, vai dar 34,115, tá? Minutos, tá? Então, aí a gente tem uma outra condição de processo que dá um tempo que está aqui no meio do caminho entre os dois que a gente viu antes, tá? Então, a gente consegue, então, reescrever aqui. Vai reescrever aqui. Desculpa. Onde a gente vai achar que o D75 é 34,15 graus, tá? Aí eu vou resolver a outra questão, que é o que é. Eu tenho um tempo que foi dado. Qual que é o tempo? É 15 minutos, tá? Esse tempo, ele vai me dar um dado D, né, que a gente calculou, 34,15, tá? Vezes, então, o log de quem? Né? O log da nossa concentração N0, tá? Sobre NF. Tá? Bom, o valor que eu vou encontrar aqui, na verdade, que eu posso encontrar, ele é a relação, né, entre os dois, tá? Eu vou encontrar uma relação entre NF e N0. Então, resolvendo esse valor, desculpa, eu vou encontrar que, tá? Eu vou primeiro tomar algumas liberdades aqui, tá? Eu vou tomar uma liberdade que é tirar esse logaritmo daí. Como é que eu vou fazer isso? Bom, para fazer a substituição do logaritmo, eu vou levar tudo a exponencial. Exponencial, não. Levar tudo a 10 elevado ao valor, tá? Então, eu vou resolver fazendo essa primeira substituição, tá? Então, eu vou chegar, colocar todo mundo aqui, ó. Eu vou adiantar uma parte da conta, tá? Eu vou fazer o 15 dividido pelo 34,15, tá? Vai dar 0,43. Então, este valor que eu estou calculando aqui, tá? Vou pegar todo mundo, então, e elevar ele, tá? Então, vou pegar aqui 10 elevado a 0,44, tá? Então, eu vou reescrever aqui onde eu vou ter, tá? Vamos lá. Calma aí que vocês vão entender. Eu vou pegar os 15 minutos, tá? Eu vou reescrever aquela equação, né? Vou colocar aqui, pode ser 15, tá? 34,15. Ok? Isso aqui vai ser igual ao log, né? A gente estava vendo, da concentração N0 sobre NF, tá? Ok? Para eu sumir com esse log daqui, como eu estava falando para vocês, eu vou levar tudo a. Vou colocar tudo aqui, né? Como acho que meio grande, tá? Vou diminuir um pouquinho. Pronto, tá? Eu vou pegar essa equação, vou pegar e colocar tudo 10 elevado aos valores que estão aí, e aí eu tiro esse logaritmo de base 10, tá? Então, vou pegar aqui, eu vou resolver aquela divisão ali e fazer o valor que vai dar 0,44, tá? E vou colocar, e já vou colocar a resolução aqui, que vai dar 2,75, tá? É igual a quem? Como eu coloquei todo mundo elevado, né, 10 elevado ao valor, na verdade, o valor que eu vou ter aqui não é mais o log, né? Eu tirei o log, era exatamente essa minha intenção, tá? Aí eu coloco aqui sobre NF, tá? Então, eu vou ter este valor aqui, que essencialmente ele representa o quê? Ele representa que o meu valor, né, o valor que eu estou querendo encontrar de NF, né, ele é o N0 dividido por 2,75, tá? Ou posso dizer que o N0 é 2,75 vezes o NF. Então, com isso, eu posso
encontrar a relação entre eles, que é o que eu quero, na verdade. Eu não preciso encontrar um valor absoluto, tá? Então, se eu colocar, por exemplo, que o meu N0 é 100, tá? Só para a gente ter um número em percentual, tá? Eu posso escrever assim, se... Deixa eu colocar aqui. Oh, que droga, estragou meu, fechou aqui. Tá com bug meu aplicativo, tá? Desculpa aí. Mas eu tava lá, né? A gente tava vendo. Se eu colocar, né, no meu cenário anterior, tá? Que eu tinha que o N0 é igual a 100 e que o NF vai ser igual a N0 dividido por 2,75, tá? Ou seja, ele vai ser 2,75 vezes menos, né, dividido por esse valor. Assim que eu colocar que o meu NF, ele vai ser igual, então, a 100 dividido por 2,75, tá? E a gente vai encontrar o valor 100 dividido por 2,75. Que vai dar 36,36%, tá? Então a gente vai encontrar que o valor final da concentração é de 36,36% da concentração e inicial, ou uma redução de 3,64%. Tá? Então a gente consegue encontrar o valor que a gente está procurando, tá? Então a gente vai achar aí esses valores, é 6 menos 64,64? Peraí. É, 63,63%, desculpa, tá? Aproximadamente. Tá? Então, aí a gente tem essa redução aqui de 63,63% do valor da concentração inicial, ok? E com isso a gente resolve, né, o item 2 da nossa lista, tá? Aí a gente tem aqui o nosso item 3, tá? O item 3. O item 3 é o que vai dar mais trabalho. Eu falo para vocês que o item 3, ele é trabalhoso, mas ele não é necessariamente mais difícil, tá? Então a gente tem que resolver o item 2, o item 3, tá? Usando em consideração o quê? Tá? Eu vou abrir aqui de novo, porque deu um problema aqui no computador, e aí vocês sabem, né? A gente tem que reabrir tudo, né? Demora um pouquinho, paciência, tudo bem, tá? Problemas técnicos que a gente tem para resolver, tá? Então, vou colocar aqui. Subdirigindo 2. Tá aqui, tá? Então, a gente tem aqui, né, o exercício 3. Então, defina a ordem de resistência. Então, a gente tem aí uma série de configurações, de informações sobre os micro-organismos, tá? Então, a gente tem, defina a ordem de resistência ao tratamento térmico dos seguintes micro-organismos, tá? Aí tem lá, ordem crescente. Eu estou pedindo que seja colocado em ordem crescente, provando as possíveis relações que forem necessárias, tá? Considere que para todos eles, então, essa é uma informação importante, para todos eles, o valor de Z é dado como 10 graus centígrados, tá? Então, vamos lá, vamos olhar aqui, eu vou pegar essa tabela aqui e vou puxar para esse lado. E aí, eu vou colocar uma página nova para a gente começar. Então, a resolução. Vou colocar aqui: resolução da lista 2, tá? Exercício 3. Okay? Dentro desse exercício 3, a gente tem o quê? Bom, a gente tem algumas coisas, tá? A gente tem que alguns micro-organismos. E é uma determinada condição, né, um parâmetro que foi medido, a gente tem as avaliações dele. Então, eu sei que o A, o micro-organismo é o A, é o nome dele,
tá? A gente tem um K e foi medido a 75 graus centígrados, tá? Ele é igual a 1,5 segundo a menos 1, tá? O mesmo vale para o micrômetro B. A gente vai medir um parâmetro, no caso do micrômetro B foi medido o D, e de condição 60 graus centígrados, tá? Então, cada microorganismo tem uma condição onde esses valores foram mensurados. Então, a gente tem, né, aqui ó, o K, o D, né, e 2 minutos, ok? O microorganismo C, da mesma maneira. Então, no microorganismo C, a gente vai ter que o K também a 60 graus centígrados. Ele vai ser dado como 1 minuto, ok? A gente tem que ir para o microorganismo D. Da mesma maneira, a gente vai ter, né? Nesse caso foi dado o D a 80 graus centígrados, tá? Como sendo 5 segundos, tá? Ah, tem um erro aqui, olha só. Ninguém viu. Ainda bem que tem gente prestando atenção aqui, tá? Está errado na lista e eu precisava ter corrigido e não corrigi, tá? Então, aqui, como ele é K, é segundo, é minuto a menos 1, tá? Não é minuto, simplesmente. Se vocês esquecerem disso, vai dar erro lá na equação de vocês, porque tá escrito de maneira errada. Bem, tem só faltando aí a unidade de maneira correta. E no último, a gente tem o B, a 75 graus, que é 10 segundos, ok? Então, temos aqui todos os atributos, todos os parâmetros para cada um dos nossos micro-organismos em estudo, tá? Então, o que que a gente sabe a mais? Ah, a gente tem que colocar aqui, né, para a gente não esquecer. Que para este exemplo, o Z é igual a 10 centímetros, tá? Então, temos aqui o nosso exercício, ok? Qual que é o cenário que a gente tem que avaliar aqui? Bom, eu quero saber a resistência térmica, tá? Como que eu vou determinar essa resistência térmica? Eu vou calcular o tempo necessário para destruir o microorganismo numa determinada condição. Então, se eu olhar aqui, eu vou ver, por exemplo, que o microorganismo A 75 graus, ele tem um K de 1 minuto 1,5 segundos. Eu consigo comparar o K com o D? Diretamente não, tá? Infelizmente, a gente não consegue fazer essa comparação direta, então eu tenho que resolvê-lo de outra maneira. Qual que é a minha sugestão, tá? A sugestão, de novo, é só uma sugestão, a gente pode resolver isso de outras maneiras, tá? A gente primeiramente tem que definir algumas coisas, tá? Primeira delas, qual que é a equação que a gente vai usar? Bom, a equação que a gente vai usar, de novo, tá? O D é uma determinada temperatura, vai ser igual ao D numa determinada temperatura de referência, tá? Vezes 10 elevado, né? A uma fração, né, que é a temperatura de referência menos uma temperatura, que é a que eu quero encontrar, dividido pelo Z, tá? Então, a gente tem essa equação, tá, que a gente vai usar aqui para resolver este exercício, tá? Então, vou pegar e colocar essa equação aqui, e com essa equação a gente resolve o exercício todo. Só que aí existe um outro parâmetro que a gente tem que observar e considerar, tá? As temperaturas são diferentes, então eu tenho que encontrar uma temperatura que seja interessante para mim. Nesse exercício, a gente tem três temperaturas, né? A gente tem o 75, 60 e 80. Temos dois parâmetros que estão a 75 graus e dois parâmetros que estão a 60 graus e um que está a 80. Quem quiser ser masoquista e quiser converter todo mundo para 80, esteja à vontade, tá? Mas é mais fácil, né? Aí a gente tem que buscar um caminho que dê agilidade para a gente, tá? É mais fácil a gente fazer. Desculpa, de novo. Essa conta colocando, né, o nosso atributo numa temperatura que a gente tem que fazer menos trabalho braçal, tá? Porque aqui a gente está falando de uma coisa que é essencialmente trabalho braçal, né? A gente vai pegar e fazer conta, tá? É isso. A gente vai pegar e resolver as continhas. Então não é um trabalho necessariamente de muito muito raciocínio aqui, tá?
Entendo. A gente precisa fazer esse trabalho mecânico para fixar as equações, para compreender certinho como elas atuam e tudo mais, tá? O que que a gente vai fazer? Eu escolhi uma temperatura, tá? A minha temperatura de referência que eu escolhi, ela é, então vou colocar aqui a temperatura de referência, tá? Eu escolhi como sendo 75 graus centígrados, tá? Por quê? Porque eu já tenho dois parâmetros que estão a 75 graus centígrados, tá? Então, com isso, eu economizo parte do trabalho de resolvê-lo, tá? Então, a gente vai pegar aqui e olhar, né, o primeiro parâmetro que a gente tem do micro-organismo A. Então, vou reescrever aqui, ó. Então, vou reescrever aqui onde o meu micro-organismo, ó, pro A, tá? Eu vou escrever quem? Eu vou escrever o B, né? Como eu tenho K, eu vou reescrever o B a 75 graus, tá? Então, eu tenho ali, eu vou substituir na equação, onde, então, o meu D a 75 graus, ele vai ser igual, tá? Eu vou colocar aqui, ó, o A, o micro-organismo A, eu vou escrever que o D a 75, tá? Ele vai ser dado como sendo o ln de 10, então, eu peguei o ln de 10 e dividi pelo K, que é. Qual que é o valor do K mesmo? Desculpa. O valor do K, que era 1,5 segundo, tá? E aí eu vou encontrar um valor que vai ser 0,0256 0,0256 minutos, tá? Minuto. Eu posso colocar isso em segundo? Posso. Posso colocar isso em ticks? Posso, tá? Mas eu prefiro trabalhar em minutos. Para mim funciona direitinho trabalhar com minutos, ok? Aí é mais uma questão de escolha, tá? Não há nada que nos impeça de trabalhar com outras unidades de tempo, mas o sistema internacional pede para a gente trabalhar em segundos. Mas como é processamento térmico, normalmente a gente trabalha com minutos, tá? Então a gente vai pegar, então, o atributo, o parâmetro do item B, que está a 60 graus, e vou fazer, então, a conversão. Eu vou pegar e substituir, né, para o micro-organismo B, eu vou fazer a conta e colocar que o meu D a uma dada temperatura, que é 75, que eu quero achar, vai ser igual ao D a 60, que está lá, né, aqui em cima, o D a 60, que é 2 minutos. Então, vou colocar 2 minutos vezes a temperatura de referência, que é 60, menos 75, dividido por 10. E aí eu vou encontrar um valor que é 0,063 minutos, tá? Eu diria para vocês revisarem um pouquinho essas contas, mas eu acredito que elas estejam corretas, tá? Mas, por favor, revisem, tá? É parte da atividade de vocês para compreenderem melhor o exercício, tá? E também para verificar se por acaso não tem um erro na minha parte, tá? Então, aqui no item C, eu vou encontrar o valor do D na temperatura de 60, e com o valor do D a 60, eu vou encontrar o valor do D a 75, tá? Aí o valor do D a 75 vai dar 0,073, tá? Minutos. Então é um exercício aqui, a resolução passa em duas etapas: encontrar o D a 60, encontrar o D, a partir do D a 60, encontrar o D a 75, tá? Para o item D, a gente vai encontrar então o D a 75 da mesma maneira, né? A gente tinha o item micro-organismo D, o D a 80 graus, que era dado como 5 segundos, tá? Então, ó, eu tinha um D que era calculado como 5 segundos, né? E aí eu vou fazer a mudança, tá? E eu vou encontrar um D que vai ser de 0,26, tá? Minutos. Ok? Ou minuto, já que está no singular, porque não tem, não é mais do que um, tá? A mesma coisa eu vou fazer para o meu micro-organismo E. Só que no caso do micro-organismo E, já está a 75 graus, está em 10 segundos, tá? E aí eu vou pegar esses 10 segundos e vou converter para minutos, que vai me dar o valor de 0,166, tá? Minutos. Então, a partir disso, eu já posso escrever, né? Qual que é o meu micro-organismo mais termorresistente, tá? Então, qual que é o primeiro micro-organismo mais termorresistente? Ou seja,
Eu estou escrevendo, na verdade, né, o microrganismo em ordem crescente de termorresistência, do menor para o maior. Qual que é o microrganismo que tem uma redução de um D mais baixo? Ou seja, qual que é o menor tempo necessário para destruir? É o microrganismo A, tá? Então, o microrganismo A é menor do que o B. Isso. Que é menor do que o C, é menor do que o E, por sua vez, é menor do que o D, tá? É, então, aí a gente tem esse cenário onde a ordem de resistência do menor para o maior vai ser esta, tá? O microrganismo A sendo o menos termoresistente e o microrganismo D sendo o mais termoresistente, tá? E aí a gente resolve, né, o exercício 3, tá? Aí a gente parte para a resolução do item 4, tá? O item 4, que a gente vai ver, tá? O item 4, ele é um pouco mais complicado, então eu vou fazer ele aqui e a gente vai discutir um pouco, tá? Eu tenho um cenário onde eu avaliei o tratamento térmico de determinado suco de fruta e eu tenho essa apresentação aqui embaixo, tá? Eu tenho uma temperatura de enzima, que ela é o tempo de meia-vida, né? É dado o tempo de meia-vida, tá? E é dado... tem um problema aí, tá bagunçado. Tá? Eu tenho esses dados aqui. Esqueçam isso aqui, ó. Isso aqui tá confundindo na cabeça de vocês, né? Então, a gente tem este quadradinho que tá aqui, ó. Vou passar uma linha aqui, ó. Isso aqui, esqueçam, tá? É o valor da tabela que tá escrito duas vezes, tá? Okay? Então, o que nos interessa é o valor que está na tabela, tá? O valor da tabela, que a gente tem uma temperatura 70 graus, o tempo de meia-vida da enzima é dado como 10 minutos, tá? E o tempo de destruição do organismo, aí eu tenho 12D, tá? Então, esse tempo de tratamento térmico F, que eu falei para vocês, tá? Ele está dado como sendo 12D. Então, é isso. O tempo que está escrito aqui não é o tempo de D, é o tempo de 12 vezes D, tá? E aí a gente vai encontrar que a 85 graus a gente tem esse parâmetro como sendo 0,703, tá? Para o tempo de meia-vida da enzima e 1,33 minutos para o micro-organismo, tá? Bom, aí a gente parte para a questão propriamente dita. Foi feito um estudo econômico sensorial que sugeriu que uma destruição equivalente a 12D e uma atividade de enzima mínima de 10%, tá? Então eu estabeleci os meus parâmetros. Os meus parâmetros, então, foram 15D e 10% de atividade enzimática, tá? Mínimo, tá? Pelo menos. Ok? Então pode ser mais, mas não pode ser menos do que 10% de atividade enzimática, tá? Qual o tratamento térmico, binômio, tempo e temperatura, no qual serão satisfeitas as duas condições? Ou seja, o mínimo de 10% de atividade enzimática, tá? E destruição de uma carga de micro-organismos equivalente a 15D simultaneamente, tá? E a segunda parte do exercício, né, que estabelece qual que é o tempo de processamento se eu usar a temperatura de 85 graus, tá? Vamos começar esse exercício? Eu vou colocar aqui e eu vou explicar para vocês por quê, tá? Vamos resolver esse exercício começando pela segunda parte, tá? Porque a segunda parte ela é mais simples, ok? Então vamos lá. Temos aqui então o nosso cenário, que é, tá? Quais são os nossos parâmetros? Bom, os parâmetros são, vou colocar aqui, exercício 4, tá? Os nossos parâmetros são uma determinada temperatura, eu tenho tempo de meia-vida, tá, da enzima. Eu tenho um F igual a 12D para o microrganismo, e aqui eu tenho a enzima, ok? A 70 graus centígrados, o tempo de meia-vida da minha enzima, ele vai ser 10 minutos, tá?
o tempo 12D vai ser 45,15 minutos, 42,15, desculpa. E aí a gente tem como 85, tá? Graus centígrados. Eu vou ter 0,703 minutos. Tá? E aqui eu tenho 1,33 minutos, ok? Então, eu vou responder primeiro o item 2, o item B, e vocês vão ver que ele é muito mais simples que o primeiro, tá? Então, a pergunta é qual que é o tempo de processamento sugerido se a temperatura utilizada for de 85 graus, tá? É, entenda o seguinte, eu estou pedindo aqui um parâmetro que é 15D, não 12D, tá? Então, a primeira coisa que eu tenho que encontrar aqui, eu vou colocar na nossa tabelinha, tá? Eu devia ter colocado aqui um espaço a mais. Eu vou colocar aqui, tá? Opa. Vou tirar um espacinho aqui. Uma tabulação aqui. Uma tabulação aqui. Porque eu quero calcular o valor do D, não só o valor do 12D, tá? Por isso que eu tirei isso. Tá? Então, o valor de D para o meu micro-organismo, tá? Ele vai ser aqui dado, então, como sendo o valor de D, né? Dividido por 12, obviamente, tá? Então, vai ser 3,51, tá? E... zero igual a 11. Só para a gente ter esse atributo de maneira correta, tá? Porque a gente vai precisar aqui para definir que, então, a gente tem um cenário onde, qual que é a condição que eu quero? Eu quero 10% de atividade enzimática. Mínima, tá? E eu quero 15D, ok? Para eu atingir os 15D, o que, que eu preciso? Tá? Eu preciso ter 15 vezes o tempo de D. Tá? Então, a 85 graus. Então, eu tenho então, que o meu F vai ser igual a 15 vezes 0,11. Tá? Ok? Para o micro-organismo. Por que, que eu tenho esse cenário? Bom, qual que é maior, né? O F do micro-organismo ou o F da enzima? Tá? Então, a gente vê que o F da enzima é maior. Tá? Então, a tendência é que a enzima sobreviva mais ao processamento como um todo. Tá? Então, o micro-organismo é mais sensível. Como eu tenho que a atividade enzimática é mínima, tá? Ela pode ser superior a 10%, eu vou trabalhar com quem é mais sensível, tá? Então, vou ter aqui esse cenário que vai ser igual a 0,11, né? Vou pegar 0,11 vezes 15, tá? Vai dar 1,665, tá? Será que vai dar certo isso? Porque eu estou usando 15D, né? Estou achando que isso vai dar problema. Então, vamos resolver. Porque eu tenho um parâmetro mínimo, isso foi definido como sendo 15D. Então, eu tenho que ter a distribuição dos micro-organismos no parâmetro 15D. Tá? Então, vamos colocar aqui, e a gente nem precisa resolver, assim, para o parâmetro do micro-organismo, a gente já sabe, tá? Mas eu vou fazer o ensaio, vamos ver quanto sobra das enzimas, tá? E a gente vai resolver isso. Bom, primeira parte que eu preciso resolver. Ah, o valor que eu tenho da enzima não é o tempo de... Tempo D é o tempo de meia-vida, né? Então, o que, que eu preciso resolver primeiro? Eu preciso encontrar o tempo D da enzima, tá? Então, eu vou partir do pressuposto, então, usando a nossa equação, que o D, a uma determinada temperatura, tá? Desculpa, vou colocar aqui que um determinado tempo, né? A uma determinada temperatura, vai me dar um D a essa mesma temperatura. Tá, eu vou fazer 85, porque é a temperatura que a gente está resolvendo no item B, mas depois a gente faz para o item
a 70 graus também, tá? Então, ele vai ser igual aqui ao log, né? Essa fração. A gente já vai pôr direto, tá? Que é o log de 2, tá? Por quê? Porque é 1 sobre meio, tá? É log de 2. Então, a gente já coloca aqui direitinho o nosso tempo de meia-vida, que é 0,703, tá? Vezes o log desse camarada aqui, tá? Então, a gente coloca aqui e encontra esse valor, ok? Tá? Então, a gente vai resolvendo essa equação, a gente vai ter, então, que, desculpa, o D, a 85, tá? Ele vai ser igual ao log de 2, tá? Dividido por 0,703, tá? Deixa eu escrever isso direito. Então, log de 2 e 0,703, tá? Deu algum problema aqui. Vamos pegar a borracha e apagar isso aqui. Não, apaga, apaga, apaga. Não está apagando, tá? Então, deixa quieto esse camarada aqui. A gente vai resolver essa equação, tá? Então, a gente vai ter que o D, então, vai ser o log de que valor? Do 2, tá? Log de 2 dividido por 0,703, tá? Então, a gente vai achar aqui que o D, 85 graus para a minha enzima, é 0,428, tá? Beleza? Então, a gente está vendo aqui que 0,428 minutos, tá? Como eu vou processar esse alimento? Por 1,665 minutos, eu vou ter um F, tá? O F vai ser 1,665, tá? Que é igual a número X, né? De desse. Então, vou colocar aqui um número N minúsculo vezes o meu D, que é 0,428. Então, eu vou conseguir aqui um tempo, um D, né, de 3,89 D, tá? Então, o tempo de destruição, que é 15 D para o micro-organismo, ele é equivalente, tá? A 3,89 D da enzima. Como eu tinha uma exigência de 10% de atividade enzimática, eu já posso dizer para você que esse tempo sugerido de 1,66 minutos a 85 graus, tá, é excessivo para minha atividade enzimática. Ele não é, ele é exagerado. Ele vai ter uma atividade enzimática residual, tá, menor do que 10%, que é o que eu estava pedindo no parâmetro. Então, eu não posso processar esse produto a 85 graus, tá? Não tenho como fazer isso, eu não posso fazer isso. Eu vou ter um prejuízo sério com relação à qualidade desse produto, tá? Então, temos um problema aí, tá? Aí, a gente precisa, então, resolver a primeira questão, que é: se eu tenho esse binômio tempo-temperatura, tá? Então, eu posso colocar aqui para vocês que 85 graus não é apropriada para esse processo, tá? Porque eu tenho uma destruição térmica muito elevada para atividade enzimática, e eu não quero isso, tá? Eu não quero isso. Eu quero uma atividade enzimática maior do que 10%. Está escrito no enunciado, tá? Eu não sei, esse enunciado tem o objetivo de causar problema mesmo, tá?
Porque, obviamente, se eu chegasse a fazer atividade máxima de 10%, estava resolvido, né? Fazia aí, pronto. Eu tinha uma atividade residual de enzima muito, muito baixa, tá? Mas não é o caso desse exercício, tá? Esse exercício aqui, ele tem o objetivo de causar caos, destruição e morte. Aí a gente vem aqui para então a resolução do item A. Eu prefiro resolver esse tipo de exercício, tá, por uma solução iterativa, ok? Então vou fazer iterações que vão resolver o meu problema, tá? Qual que é a questão que eu tenho que resolver primeiro? A primeira parte que eu tenho que resolver é eu tenho que encontrar o D, né, para qualquer condição de temperatura, tá? Então eu vou tirar esses valores que estão aqui. Porque eu não sei. Acabou. Sumiu. Tá? Eu tenho que encontrar esse valor de D para qualquer condição de temperatura que eu não tenho. Tá? Então, eu vou colocar aqui, ó, os valores que a gente tem na tabela. Tá? E colocar, então, que a gente tem que a nossa temperatura. Tá? Aqui, 70 graus. Aqui é 85 graus. Tá? A gente tem o tempo de meia-vida da enzima, que está 10 minutos, e 0,703, ok? E aí eu vou calcular o D, tá? Da enzima. Vou chamar assim, D da enzima. Vou calcular isso. Quer dizer, a gente calculou para um deles, vamos calcular para os dois aqui no Excel. Aí a gente tem o 12D, né, para o micro-organismo, que é dado como 42,15 ou 1,33, tá? Então, deixa eu aumentar isso aqui, né, porque provavelmente vocês não estão vendo. Então, a gente tem aqui, então, essa situação onde eu tenho o D da enzima, tá? O tempo de meia-vida, e obviamente eu escrevi errado, é zero sobre 2, tá? Qual que é esse tempo D? A gente calculou, né? O tempo D, ele vai ser dado por esta equação aqui, ó, tá? Então, o tempo D vai ser o log, tá? De 2 dividido pelo tempo, tá? De meia-vida. Então, eu posso escrever aqui no meu Excel que vai ser igual, então, não é o Excel que eu estou usando, tá? Log de 2. Assim, log de 2 dividido pelo valor do tempo de meia-vida, ok? A mesma coisa para a linha de baixo, tá? Então, eu encontrei aqui os dois valores que eu tinha interesse, tá? Vou colocar uma casa decimal a mais, só para a gente enxergar melhor esses valores, tá? Aí, eu vou calcular o D para o micro-organismo, ok? Qual que é o valor do D para o micro-organismo? Bom, vai ser igual a esse camarada aqui, dividido por 12, tá? Da mesma maneira, aqui. O mesmo valor, dividido por 12. Opa. Aqui, tá? O mesmo valor dividido por 12. E aí, eu vou colocar aqui, só para a gente ter certinho esse valor, tá? O valor de 15D para o micro-organismo, ok? Então, vai ser igual a esse valor aqui, ó. Vezes 15. Tranquilo. Tá? Então, vou colocar aqui o valor de uma casa. Tá? Que aí é o valor que a gente encontrou de 166 para 85 e 0,48 para 0,428 para enzima. Tá? Se eu tivesse uma condição aqui onde o valor do Z fosse igual para os dois, tá? Então, aí a gente tem que ter alguns parâmetros, algumas coisas para levar em consideração, tá? Eu estou querendo encontrar uma condição de temperatura onde a destruição do micro-organismo seja de 15D e, ao mesmo tempo, a destruição da enzima não seja equivalente ao valor de D. Ou seja, eu quero encontrar um valor onde o valor do D da enzima, tá, ele seja equivalente, tá, ao valor
de 15D do micro-organismo. Vocês entenderam? Eu tenho que encontrar o D da enzima, a uma dada temperatura, que eu não sei, que seja igual a 15D, tá? Para o micro-organismo. Tá? Então, eu tenho que encontrar esse cenário. Como é que eu determino isso? Eu vou determinar usando o parâmetro Z. Tá? Eu sei o Z? Não, eu não sei o Z. Tá? Eu vou ter que calcular o Z. Como é que eu calculo o Z mesmo? Bom, o Z eu calculo usando como referência. Desculpa. Eu vou pegar uma referência para calcular o Z, que é as duas condições de temperatura que a gente tem. Tá? Então, eu vou chegar e colocar. Ainda bem que eu tenho duas condições de temperatura, né? Então, eu vou determinar o Z igual a algum valor, tá? Então, Z, eu vou colocar mais uma tabela aqui, ó. Vou colocar mais uma tabela aqui, que é... Não, vou colocar ali, não. Vou colocar aqui o Z da enzima, tá? Vai ser igual a um valor. E o Z do microorganismo vai ser igual a outro valor, tá? Como que eu vou determinar o Z? Aí, a gente tem que fazer um pouquinho de exercício de... Um exercíciozinho, tá? De cabeça, tá? Tem que pensar um pouquinho. Eu determinei o D a uma determinada condição, tá? Determinei o D em outra condição. Então, se a gente tem aqui, ó, eu tenho que a minha equação, né, que a gente calculou aqui em cima, mostra que o D é uma determinada temperatura de referência, tá? Tem esta relação. Então, eu vou escrever uma determinada temperatura de referência, que vai ser igual a outra temperatura de referência, vezes 10, e a diferença dividido pelo Z. Tá? Então, eu preciso pegar isso aqui, e aí que a coisa fica meio chatinha, tá? Porque eu vou pegar todo este exercício, essa equação aqui, e fazer o logaritmo base 10, tá? Porque quando eu faço log 10 aqui, eu consigo resolver esta equação aqui, tá? Então, aí que a coisa fica um pouquinho mais chatinha para fazer a resolução, mas nada que a gente não consiga resolver, tá? Então, a gente vai reescrever essa equação aqui, ó. Então, vou escrever ela aqui embaixo, tá? E aí a gente vai reescrever ela. Desculpa, tá? Tá? A gente vai reescrevê-la aqui, ó, como sendo. Nem tudo dá para resolver no Excel, né? A gente vai escrever aqui, ó. A gente resolve a equação, mas a gente tem que escrevê-la antes, né? Tem que saber o que a gente está escrevendo. Tá? 10, tá? Elevado, tá? Ação. Nesse caso, eu vou colocar o valor direto, tá? É 70 menos 85, tá? Dividido pelo Z, que é o que eu quero encontrar, tá? Então, eu tenho essa situação aqui, que é a situação que eu tenho que resolver nesse momento, tá? Eu tenho que encontrar este valor de Z. Para quem? Para os dois. Para os dois processos, tá? Então, eu vou escrever aqui, ó, que o Z para a enzima, tá? O meu Z para a enzima. Ele vai ser dado por. Tá? Vou escrever aqui. Nossa, eu fiz uma conta errada aqui em algum lugar. Eu acho que eu fiz uma conta errada aqui, será? O que eu coloquei aqui? Eu inverti a conta, ó, só. Tá? Na verdade. A minha equação não é log sobre d, né? É o contrário, é d sobre log, tá? Então, o valor do d dividido pelo log de 2, tá?
Desculpa aí. E a gente repete aqui. Então, a gente precisa resolver o item B de novo, tá? Agora vai dar certo, né? O item B. Eu sabia que estava estranhando aquilo lá, tá? Então, quando a gente volta aqui, desculpa aí, vamos voltar e resolver o item B, tá? Eu fiz a conta errada, né? Eu passei o log para cá e inverti a equação por algum motivo que não tem explicação. Então, eu vou pegar isso daqui e vou riscar, porque está errado. Tá? Eu fiz um erro aqui, desculpa, vai ficar registrado para a posteridade, né? Meu erro para sempre no YouTube. Tá? Mas vamos reescrever isso correto, tá? Então, esqueçam esse valor aqui que ele está errado, tá? Vamos corrigir aqui. Eu tinha uma, tem uma cola aqui e ao mesmo tempo eu não olhei a minha cola, né? Então, eu tenho que me ferrar nela. Então, a gente vai ter o enunciado aqui, que a gente vai reescrever. Então, eu vou colocar uma página nova aqui, tá? Vou colocar... Opa, meu Deus do céu, deu problema, tá? Fechou de novo o negócio. Meu aplicativo não está muito estável. Eu usava ele no Linux, era uma beleza. Agora eu estou com Windows e não está muito bom, não. Tá? Então, eu vou reescrever aqui, ó, que o valor do D, tá, 70 graus, a minha enzima, vou colocar aqui, ó. Fechou de novo. É a equação que está dando problema ali. Eu vou escrever sem usar a ferramenta de equação. Sinto muito, ela não está funcionando bem hoje. Tá? Em azul, que o valor de B a 70, ele vai ser igual a quem? Tá? Eu tenho que 10 minutos, tá? 10 minutos, e vai ser igual ao D 70 graus vezes o log de 2, tá? É 1 sobre meio, tá? Esse valor aqui, o D 70, vai ser igual a 33,22 minutos, que é o valor que a gente calculou lá no Excel, tá? A gente vai fazer a mesma coisa para o D85. Então, vai ter 0,703 minutos, que vai ser igual ao D85, tá? Vezes o log de 2, tá? Então, aí a gente vai encontrar o D85, tá? Vai ser igual a 2,33 minutos. Tá? A gente calculou o 15D para o microorganismo como sendo quanto mesmo? 1,66, né? 1,665, né? Então, 1,665 minuto como sendo 15D, tá? Então, a gente vai encontrar que o tempo F, né, vai ser igual a um número N vezes o D do microorganismo, que é 2,33, tá? O meu número F vai ser igual a 2,33 dividido por 1,665, tá? Agora tá certo. Não, não tá, tá? Vai ser 1,665 dividido por 2,33, que vai dar 0,7146, tá? Vezes. Então, é uma vez, é menos do que o D, tá? Isso é positivo para a gente. Então, quanto que eu vou ter de atividade enzimática? Então, eu tenho 1,665, tá? Vezes 2,33... vezes o log do N0 dividido por NF, tá? Então, a gente vai encontrar o valor, tá, da distribuição da enzima, que vai ser
5,18, tá? Onde a gente vai ter um NF que vai ser igual a. Igual a quem? Tá? Eu vou fazer. Não. Opa. É o N0 sobre NF que é igual a 5,18, tá? Não é o log. Ok? Então, com isso, a gente vai encontrar que o NF vai ser igual a 1 sobre 5,18, tá? Que vai ser 19,3% da concentração inicial, tá? Então, essa é uma boa resolução para o nosso problema, tá? Ela resolve o nosso problema. Mas se eu quiser que seja 10 e 15 degrees de destruição, eu preciso encontrar qual que é esse valor. Então, eu vou calcular aqui o tempo UZ, tá? Então, eu estava falando, fazendo com vocês, né? E aí eu perdi a equação, mas vamos fazer aqui direitinho, tá? A gente calculou o Z, né? O D. Então, a partir desse D que a gente calculou, a gente vai determinar o Z, tá? Então, eu tenho aqui um cenário onde eu tenho o D a 70 graus, quanto que era? 33,22. Então, eu tenho, né? Para a enzima. Tem 33,22, que vai ser igual à temperatura de referência, né? 2,33 vezes 10 elevado, né? A quem? 85, temperatura de referência, tá? Menos a temperatura de preço, 70, tá? Isso daqui vai ser dividido pelo Z. Eu não sei qual que é o Z, tá? Eu vou determinar o Z. Eu vou colocar dois parênteses aqui para deixar claro para vocês que uma coisa, outra coisa, outra coisa. Uma diferença aqui em cima desse parâmetro do Z, tá? Então, eu vou reescrever o D da enzima, tá? Usando essa equação. E aí eu vou encontrar o valor para o D da enzima, tá? Que aí eu vou colocar aqui no Excel para ficar mais fácil para a gente, tá? Então eu tenho os valores que estão aqui, tá? E a gente vai resolver isso aqui. A gente consegue resolver no Excel, tá? Porque a gente vai ter aqui, né, ó, vamos resolver, ó, 33 dividido por 2,33, tá? Isso aqui vai dar 14,25, tá? E vai ser igual a 10 elevado a 15 dividido por z, tá? Então, isso aqui eu faço o log. Então, eu vou escrever que o log de 14,25 vai ser igual a 15 dividido por z, tá? Então, aí eu vou resolver o log disso, né? Que vai ser 1,15 aproximadamente, tá? Que vai ser igual a 15 dividido por Z. O meu Z vai ser igual a 13 graus centígrados aproximadamente, tá? Então eu vou encontrar o valor do Z. E eu vou colocar aqui, né? O Z para a enzima, 13. O Z do micro-organismo eu vou resolver da mesma maneira, tá? Então eu vou chegar e reescrever para o micro-organismo, tá? Ai, filha, não trava agora. Para o micro-organismo, a gente vai ter a mesma situação, tá? Então, eu vou calcular o Z para o micro-organismo. Então, vou escrever
Aqui, ó, 3,51 vai ser igual a 0,911 vezes 10 elevado a 85 menos 70. Dividido pelo Z, que eu não sei, tá? Isso vai chegar para a gente, então, naquela situação onde o log de um valor, que é 31,62, vai ser igual a 15 dividido pelo Z, tá? Então, no caso, esse Z vai ser igual a 15 dividido por 1,499, que vai ser 10 graus centígrados, tá? Então, aí a gente tem um cenário um pouco diferente, né? Onde a gente tem o Z de um determinado processo, tá? Diferente do Z de outro determinado processo, ok? Então, a gente tem Z igual a 13 e o Z igual a 10, tá? Então, a gente vai dizer aqui que o Z é 10, ok? Então, com base nisso, eu consigo resolver e encontrar o D para qualquer condição, qualquer situação. Então, vou reescrever aqui, ó. Qual que é o Z da enzima? O D da enzima. Então, vamos supor que eu quero o D da enzima a 50 graus, tá? Então, vou reescrever. O D da enzima a 50 graus, ele vai ser igual ao D de uma temperatura de referência. Vou escolher uma temperatura de referência, que é, sei lá, 85. Tanto faz, tá? Vezes quem? Bom, ele vai ser vezes 10 elevado a minha temperatura de referência, tá? Menos a temperatura que eu estou fazendo a leitura, tá? Dividido, então, pelo meu parâmetro, que é Z, tá? Vou apertar um F4 aqui. Aqui não. Então, F4 aqui, tá? Para fixar o parâmetro, tá? Então, esse parâmetro está fixo, ele não muda, ok? Eu vou encontrar aqui, ó, que para essa condição, ó, o meu D, ele é dado, né, como sendo... desculpa. 1.000 e não sei quantos minutos, tá? Eu vou fazer uma coisa aqui que eu preciso fixar esse valor, tá? Esse valor tem que ser fixo, porque senão ele vai recalcular, tá? Então é a diferença do valor de referência da planilha menos o valor da tabela aqui, tá? Então, aí esse valor aqui que está como planilha também é fixo, tá? Porque aqui eu vou fazer uma coisa. Pronto. Então eu vou pegar aqui, ó, e vou puxar. Beleza. Tá? E aqui eu encontrei diversos valores para o tempo de distribuição térmico D, tá? Ok? Vou chamar de o tempo de distribuição 85 graus. Isso vai me dar uma curva, vai me dar um gráfico. Vou fazer a mesma coisa para o tempo de distribuição do micro-organismo, tá? Mas eu vou corrigir aqui, ó. Esse aqui, meu valor de entrada, não é o. Ixi, caramba, tudo cagado. Vou escrever de novo, tá? Vai ser igual a quem? Tá? Vai ser igual à minha planilha aqui. Qual que é o meu tempo de distribuição que eu quero? Eu quero o parâmetro D do micro-organismo, tá? Mas eu não quero D, eu quero 15D, que é o meu processo de interesse. Então, 15D, tá? Fixei. Vezes quem? 10. Elevado a quem? Tá? Elevado, então, a essa temperatura aqui. Tá? Eu fixei esse valor, tá? Menos quem? Menos a minha temperatura de estudo aqui, tá? E essa não muda. Isso aqui vai ser dividido pelo valor de quem? Pelo valor do Z do micro-organismo, tá? Então, fixei de novo. Beleza. Então, aqui eu tenho 5.000 minutos, tá? Então, eu tenho que encontrar um momento onde... Que momento que é esse? O momento onde o tempo de distribuição térmico de 15D, que é o gráfico em vermelho, tá? Do micro-organismo, e o tempo de destruição para 1D da enzima sejam iguais.
porque eu consegui otimizar o meu processo, tá? Então, o que que eu tenho aqui? Olha, eu tenho aqui que é alguma coisa neste ponto aqui, ó, próximo de 80 graus. Então, o tempo, temperatura de 50 não me interessa, tá? Eu posso começar aqui a escrever, ó, 70, 75, 80, 85, 90, 95 e 100, tá? Vou apagar esses outros dados aqui, tá bom? Então, o que que eu estou vendo aqui? Eu estou vendo que é muito próximo deste ponto entre 80, acima de 80, tá? É próximo de 81 graus. Então, eu posso aqui ir usar uma solução iterativa, tá? E olhar aqui perto e falar, olha, eu vou usar aqui, ó, 80 graus, tá? E encontrar o valor onde os dois são iguais. Ou eu posso pegar e fazer assim, né? Opa. Eu posso encontrar a linearização desse aqui, ó. É, encontrar a equação. Opa. Aqui. Você não está me ajudando hoje, hein? Tá? Eu posso fazer, eu vou fazer aqui a solução iterativa, tá? E eu vou explicar para vocês como que a gente acha esse atributo, essa solução iterativa, de maneira mais simples, tá? Então, eu vou pegar aqui e colocar para vocês, olha. É, o valor do D a 80 graus, tá? Para a enzima, é maior do que o valor de 15D a 75, tá? Então, você vê aqui que existe um ponto onde a inclinação da curva do micro-organismo segue constante, a inclinação da curva do micro-organismo segue constante, mas existe um cruzamento entre elas. Esse valor está entre 75 e 80 graus, tá? Então, eu vou fazer aqui, ó, 75, 76, 77, 78, 79, 80, tá? 80, 81, ok? Olha só, então é um valor aqui que está entre 78 e 79. Então, eu posso escrever aqui, ó, 78, 78,1, 78,2, 78,3, 78,4, 78,5, 78,6. Ó, tá quase lá. Aí eu posso escrever isso de diversas maneiras? Posso. Eu posso simplesmente encontrar a equação e linearizar? Posso também, tá? Mas aqui vocês veem que a gente consegue uma aproximação suficientemente boa, onde o valor do D é igual ao valor do 15D, como sendo 78,6 graus centígrados, tá? Por que que eu prefiro fazer a solução iterativa? É porque quando a gente vai fazer a solução não iterativa, tá? A gente vai chegar e falar assim, não, mas eu vou fazer a solução usando a equação, tá? Eu vou pedir para que vocês façam, tá? Essa eu não vou colocar resolvida para vocês hoje, porque eu quero que vocês pensem um pouquinho nesse cenário, tá? Qual que é a questão? A questão que eu quero que vocês enxerguem é o seguinte, tá? Quando você tem esse cenário aqui, ó, você começa a ter uma equação onde eu tenho que igualar, tá? O que que eu vou querer fazer aqui? Eu não vou colocar aqui esse caminho para vocês, não. Eu vou colocar aqui, tá? Qual que é o cenário que eu tenho? Eu tenho que encontrar uma situação onde a minha temperatura, eu tenho que encontrar uma temperatura tal, tá? Que eu não sei. Onde 15D para o micro-organismo seja igual ao D para a enzima, tá? É a mesma coisa que eu escrever. Eu quero um determinado D, uma temperatura que eu não sei, tá? D é uma determinada temperatura. Ele vai ser igual ao D de margem de referência, vezes 10, tá? Elevado a como a gente escreveu, né? F menos D, tá? Dividido por Z, tá? Ok? Eu vou encontrar esse valor aqui para os dois. Então, eu vou pegar e igualar a minha equação. Ó. Vou escrever aqui o D. Vou escrever aqui, eu vou arriscar, hein, para ver se não fecha de novo. Eu vou escrever aqui o D da minha referência, tá? É aqui que vem a pegadinha, tá? Porque ele é para enzima, ok? Por exemplo, tá?
vezes quem? Vezes 10 elevado a uma fração, tá? Que é diferença menos a temperatura, que a gente não sabe, eu vou escrever em T maiúsculo, tá? Dividido pelo Z da enzima que a gente calculou. Então, vou colocar aqui Z da enzima. Ok? Esta equação eu vou ter que igualar a quem? Eu vou ter que igualar a 15 vezes o D de referência para o micro-organismo, tá? Vezes 10 elevado a quem? Elevado a uma fração, tá? Uma divisão da referência menos essa temperatura, tá? Dividido pelo Z do micro-organismo, tá? Então, esta é a equação que eu tenho que resolver, ó. Esse monstrinho aqui, ó. Tá? Esse é o monstrinho. Aí, o que que eu sei? Aí que fica a referência para vocês. Então, eu vou escolher, por exemplo, uma referência. Qual que é a minha referência? Sei lá, 85. Tá? Vou escolher 85. Porque eu preciso escolher alguém. Ok? Então, vou escrever. O D da enzima a 85, que a gente calculou, tá? Eu vou tirar essa planilha daqui só para puxar os valores, tá? O D da enzima que a gente calculou, 85, tá? Que é 2,33. 2,33. 5, tá? Vezes 10. 10 elevado a uma fração, tá? Nesse caso vai ser quem? Minha referência, que é 85, tá? Menos a minha temperatura, que é o que eu quero achar, tá? Isso tem que estar bem claro para vocês. Dividido pelo Z da enzima, que é 13, tá? E aí eu fecho isso aqui, tá? Isso aqui vai ser igual a... Eu vou colocar o valor direto, tá? Do 15D, então é 15... Não vou colocar, vou colocar aqui. 0,11, tá? Vezes 10 elevado a uma fração que eu já defini, né? Que é 85 menos a minha temperatura de referência, tá? O meu Z do micro-organismo, que é 10. Deixa eu ver, esqueci de colocar alguma coisa aqui. Tem um colchete a mais aqui. Então, então, a gente vai encontrar aqui, né? E vai descrever. Esta é a equação que a gente precisa resolver, tá? Esta pequena e singela equação, tá? Isso aqui dá um trabalhão, tá? Dá um belo de um trabalho. Então, eu vou deixar esse exercício de resolver essa equação para vocês. Por que que dá um trabalhão? Dá um trabalhão porque o valor que a gente tem que encontrar. Tá aqui, ó, é um 10 elevado a uma conta, a uma diferença, tá? Então, aqui a gente tem pequenas diferenças aqui, que é uma equação difícil de resolver, tá?
Dá bastante trabalho, por isso que eu vou deixar ela para vocês resolverem aí, pensarem bastante. Beleza? Pessoal, obrigado por terem acompanhado até aqui. É, eu acabei gravando esse vídeo um pouquinho antes, né, da gente fazer a aula, porque vocês vão, eu sei que uma parte de vocês vai participar da aula com o professor André Marangoni, lá da Widen, em Campinas. Então, eu já deixei esse material pronto para vocês antes. Beleza? Abraço e até mais. As dúvidas vocês podem colocar lá no fórum do Solar, porque eu sei que elas vão surgir. A gente quer fazer uma discussão sobre esse tipo de exercício, tá? Então, a resolução está aí para vocês. Eu quero que vocês discutam essa resolução e tirem as dúvidas que vão surgir, tenho certeza que vão surgir dúvidas aí. Beleza? E um abraço aqui de Marte.